Hoje eu abri o Six Protein da Bodybuilders. Esse produto é um blend de 6 proteínas diferentes e ajuda na construção de massa muscular. Cada dose de 40 gramas dele tem 20 de proteína e 13 de carboidrato. Como ele vem com 2 quilos no pacote, rende 50 doses. O mais da hora é que ele acompanha esse kit completão, com creatina que dá força nos treinos mais pesados e BCAA que ajuda na recuperação, além da coqueteleira que é uma mão na roda para preparar um shakeão em qualquer lugar. A creatina e o BCAA vem no sabor tangerina, mas eu, que não me importo com isso, misturei tudo na coqueteleira e mandei pra dentro. Mas não sem antes dar aquela lambida na tampinha, senão não dá certo. No fim, a mistura ficou bem docinha e tudo diluiu legal. Usando o meu cupom, você garante 15% de desconto no site da Nutri Suplementos. Se ficou com alguma dúvida, deixe nos comentários.